Com os romeiros que chegavam de todo o Nordeste ao juazeiro do Padre Cícero, encontravam-se os primeiros imaginários. Cabia-lhes, desde o início, dar forma a personagens místicos ou violentos, cuja vida e comportamento eram tidos por todos como exemplares. Os imaginários não escolhiam seus modelos, aceitavam os modelos propostos pela coletividade. A eles cabia apenas materializar na madeira a imagem de personagens cujo comportamento humano era tido por todos como digno de imitação e admiração. Curvavam-se não apenas aos temas que lhe eram propostos pela nova comunidade, como deviam adequar sua habilidade manual ao gosto estético desse mercado. Hoje, retratando ex-cangaceiros como fazem José Duarte e José Ferreira, ou fazendo oratórios como Manuel Lopes, os imaginários que sobraram atendem a uma demanda crescente do turismo. Dificilmente suas imagens são adquiridas pela população local ou pelos romeiros que preferem os produtos de gesso. Com o mestre Noza, o mais conhecido dos imaginários, é fácil verificar sua pronta submissão ao mercado. Não mais usará lixa, nem tingirá as imagens como era do gosto dos antigos romeiros. O talho a canivete, sem nenhum outro tratamento, é exigência fundamental de turistas em busca do que julgam ser mais rústico. Dedicados a uma tarefa quase mecânica e atendendo ao seu novo mercado, os imaginários de hoje ainda trabalham com modelos e formas obsessivas do Nordeste tradicional. Porém hoje, muito mais que antes, sua tranquilidade esconde profunda contradição. Sua concepção individual do mundo nem sempre está de acordo com o significado real de sua própria ação, a imagem. Da Bíblia, então, pelo que eu leio, desenho a figura correspondente ao que leio e depois então faço uma interpretação sobre aquele quadro, né? Bom, isso eu interpreto o seguinte, né? São João, com sua alta visão, preveu o futuro, né? Preveu que havia de advir inúmeras religiões, né? Umas adversárias das outras, né? Então haveria de chegar o tempo em que todas as religiões se congregariam a uma só. Exemplo, né? A figura semelhante à pedra de jaspe, correspondendo à Igreja Católica, na qual foi montada sobre a pedra, né? E as demais, então, arrudeiam seu trono, né? Santo, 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 santo. Da alma, desse negócio de ter o céu, o inferno, o purgatório, não. Religião, religião, política e futebol, mas são coisas analgésicas, né? Um se dá com outro, se dá com outro, outro se dá com outro, e assim, né? Eu só creio na matéria e na natureza. É o Deus único que é a natureza, que faz e desfaz. A gente todo tempo transformando-se uma coisa em outra, né? Os corpos se transformam em inúmeros outros corpos, né? Depois quem sustenta nossos corpos são esse átomo, né? O átomo que é composto de milhares de negatones, né? Eu me enganei com ela. Inventou me amar, me mentiu. Eu me enganei com ela.
o senhor quer um quadro, eu quero ver esse quadro Apocalipse. Eu vou fazer. A minha intenção é só fazer o quadro e entregar e receber meu dinheiro. Somente esse, né? Interesse do povo, e o povo me procura, e eu que vivo disso, né? É que eu faço aí como um meio de comércio, né? Só para entender a minha sobrevivência, né? Não é com a finalidade de propagar cada vez a mais a religião, não. Senhor repórter, já que tá me entrevistando, vá anotando pra botar no seu jornal que meu Nordeste tá mudado. Publique isso pra ficar documentado. Que o meu Nordeste está mudado. Publique isso pra ficar documentado. Caruaru tem sua universidade, Campina Grande tem até televisão, Jaboatão fabrica jipe à vontade, lá de Natal já tá... Costumo vender as matrizes, né? A gente sempre costuma receber encomendas, né? Não sei, para a Universidade da Bahia, para a Universidade Federal do Ceará, né? No início me falaram que eu teria direito aos direitos autorais, né? Mas também nunca procurei, nunca cogitei nem saber como são esses direitos autorais, nem se está rendendo alguma coisa para o MAUC, né? É questão que eu me viro de toda forma, né? Só, não vivo exclusivamente da xilogravura, não. Pego um serviço de pintura de prédio, um caiamento, uma fundição. Mas se fosse ver só de xilogravura, minha família teria morrido de fome, né? Só que se eu acontecesse de viver por aí afora, fazendo exposições aqui, ali, acolá, e vendendo cópias e mais cópias, então poderia ser que desse algum resultado financeiro, né? Mas que isso eu nunca tentei. Tenho medo do fracasso, né? Que ouvira como de trombeta a falar comigo, dizendo: sobe aqui e eu te mostrarei as coisas que devem acontecer depois destas. E logo fui arrebatado em espírito, e eis que um trono estava colocado no céu, e sobre o trono se achava alguém sentado. E o que estava sentado era no aspecto semelhante à pedra do jaspe e da sardônica. E em roda do trono estava um arco-íris, semelhante à vista a uma esmeralda. E ao redor do trono, outros 24 tronos menores, e sobre estes tronos, 24 anciões sentados, cingidos de vestes brancas, e em suas cabeças, coroas de ouro. E do trono saíam relâmpagos e vozes e trovões, e diante do trono ardiam 7 lâmpadas, as quais são os 7 Espíritos de Deus. E em face do trono havia como que um mar de vidro, semelhante ao cristal, e no meio do trono, e ao redor do trono, 4 animais cheios de olhos, por diante e por trás,